E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Radio. E eu, Hassan. E hoje aqui a gente vai falar sobre Wendell Lira. Com gol, foi elegido ao Puskas e ganhou o Puskas. Vamos ver o gol. Nada. Raramente, em alguns lances, mas trabalhou a bola na Desculpa que bugou a TV. Fez a bola chegar na linha de fundo, então é isso que o Atlético tem que fazer. Aí o Nonato insistiu, deu certo, vem ali o Goianese, a bola pra ele, a tabelinha na entrada da Mata. Olha ali, lindo lance, golaço! Sinceramente, foi um golaço. Eu vou dar minha opinião. E ele também. Minha opinião foi que o do Messi foi mil vezes melhor que esse gol. Mas eu também gostei desse gol, mais do que o do Messi, por causa da movimentação do Wendell. Ele começou, antes dele fazer o gol, tabelou com ele e deu a bicicleta para finalizar a tabela. Ele fez um rolinho também extraordinário no novo time dele. Vamos ver. Os Jogos Rio 2016. Comercial, desculpa. Olha lá. Ficou na saudade o zagueirão André. Uou, né? Bom, esse rolinho foi um rolinho normal. Não tem nada demais. A gente quis mostrar só pra... Daquele jeito. Eu adorei esse rolinho, por causa que ele provou que é um bom jogador. Então, vamos dar um like aí e se inscreve. Ei, gente, o próximo vídeo vai lançar hoje mesmo, daqui a pouquinho, e vai ser sobre o Ibrahimovic.